Valendo.
Salve, salve, estamos começando mais um Portal Cultural, segunda edição, então. Grande prazer estar mais uma vez aqui com vocês, bater um papo, com certeza hoje vai tocar a alma de todos. Então já peço de antemão aí que compartilhe o link aí, né? Convide o pessoal para assistir. Vamos bater um papo bem descontraído aí com a Ana Carla e o Álvaro. Então, para quem não conhece, já vai conhecer em seguidinha. E vamos começar, então, falando dos nossos apoiadores culturais. Você já pensou nessa hipótese aqui de economizar até 95% do valor da sua conta de luz? Então, saiba que isso aí é possível, né? Peça seu orçamento pelo fone 996-901062, com Marcelo Barraca. Instale já Charqueadas. Então não perca essa oportunidade de conhecer um pouco mais desse sistema e economizar na sua energia. E sem falar em economia, ainda vai valorizar em até 20% o seu imóvel. Outro apoiador cultural muito importante, Boteco do Borba. Então, pensou em hambúrguer? Pensou Boteco do Borba? Deu vontade de pedir? Ligue para o fone 999-479269. Peça já o seu burger. Então, vamos apoiar a nossa cidade, nosso comércio local. E temos mais um apoiador também, falando em comércio local. Puro Suco. Então, suco de laranja natural, 100% fruta. Pasteurizado, nosso amigo Daniel Moroz. Então entre pelas redes sociais, também no Instagram, Puro Suco Natural. Borba é Boteco do Borba. E o Instale já é Instale já Charqueadas. Instale já _ Charqueadas. Então esses são os nossos apoiadores cultural. Vamos então dando seguimento ao nosso programa, que hoje vai estar, como eu já comentei, hoje vai estar muito bacana, com convidados extremamente especiais. Então, vou falar um pouquinho do Álvaro aí, que é músico, instrumentista, agora está se aventurando em composição, então é compositor também. E é um severino, vocês vão entender o porquê severino. E a Ana Carla, a Ana Carla, ela é psicóloga, coach, especialista em psicologia clínica, com ênfase em técnicas integradas, treinadora comportamental renascedora. Então a gente vai ter um bate-papo bem bacana, com certeza algumas experiências aí, algumas vivências, tanto do Álvaro quanto da Ana Carla, que vocês vão se identificar e com certeza vai ser muito proveitosa essa noite. Então, já vou chamando os nossos convidados. Vou falar um pouquinho também, antes de chamar os convidados, mais um apoiador e um recadinho bastante importante. Maravilhas da Terra, o Super Chá SB. Isso aqui é um chá detox, Então, para quem não conhece produtos Maravilhas da Terra, busquem informações, porque são produtos que mudam a nossa saúde, com certeza. Então, vamos dar bom dia, boa tarde, boa noite para o nosso organismo. Vamos então com os nossos convidados especiais, dando uma boa noite. Ao Álvaro e à Ana Carla, um prazer ter vocês aqui essa noite no Portal Cultural. Então vamos, como a gente já comentou, vamos bater um papo bem descontraído, E vamos passar algumas informações, tocar a alma do pessoal, já agradecendo quem está ao vivo aqui, pedindo aí, mande seu recado. Faça perguntas, comentários, quem participou de algum treinamento com a Ana Carla aí, do Eu Acredito, pode ficar à vontade para participar do programa.
Então, e vamos compartilhando aí o programa, a página da Anjo Negro, vamos chamando o pessoal, que vai ser um bate-papo bem bacana. Boa noite então a esse casal. Vou deixar para eles então se apresentar um pouquinho, né? E depois que eles se apresentarem, a gente vai falar diretamente com o Álvaro, para falar um pouco da influência, né, da música na vida dele, essa experiência aí que ele está se arriscando em composição. Uma boa noite então para vocês. Uma boa noite, quero cumprimentá-los, dizer que nós estamos muito felizes de estarmos aqui, e a felicidade, né, é uma das emoções básicas do ser humano. As emoções, elas estão sempre presentes, nós somos seres emocionais. Existe a emoção e existe a razão, mas a emoção, ela sempre vem antes da razão. Para me dizer que eu estou feliz e grata de estar aqui, primeiro eu precisei sentir. E espero surpreender todos vocês de uma forma muito positiva. Então, uma boa noite para todos, em especial ao Chocolate, né? Então, é uma felicidade, que nem a Ana falou, a gente estar aqui no segundo portal cultural, né? Esse espaço foi criado pelo Chocolate, né? Então, vai nos dar muito frutos aí ao longo do tempo e a existência do programa. Desde já, parabéns, Chocolate. Muito obrigado, estamos agradeço aí, de coração a presença de vocês, né? Mas Álvaro, então, vamos começar falando de música, né? Porque é um cara envolvido com música, envolvido com a cultura também, né? Olha aí, ó, Sandro Jung. Um grande abraço ao Sandro. Acho que o Álvaro vai comentar alguma coisa do Sandro, não sei porquê, né? Mas conta um pouquinho para nós aí, Álvaro. Como é que a música surgiu na tua vida, né? Como é que ela faz parte da tua vida hoje, né? O que já aconteceu na tua vida em relação à música? Ok, então a gente vai começar ali pelas influências, né? Desde cedo, eu no meu caso, meu irmão mais velho, né, me apresentou várias bandas, né, como Black Sabbath, Led Zeppelin, Rush, Jethro Tull, Iron Maiden, Motörhead, né, Rush, e aí foi estrada fora, né? E com essa toda, com esse pouquinho de bagagem, depois eu fui também tendo a minha de música, né? De ouvir outras coisas também, né? Aí comecei também a parte de surf music, The Cure, Smiths, Echo and the Bunnymen, gosto muito, né? Até por falar, tem um... Em The Cure, lá em 87, mais precisamente no dia 20 de 3 de 87, eu tive o prazer de assistir esse show, mas não foi literalmente só assistir, foi também com muito esforço, porque não tinha mais ingresso, né? E quem conhece o Gigantinho, existe ali aqueles portões, né, que dão acesso ao Gigantinho. E já estava tocando o The Cure, quando literalmente abre a porta, do nada, abriu a porta, e uma pessoa saiu lá de dentro e perguntou: quem quer assistir o show? Imagina como foi. Foi aquela multidão que estava ali, né, não sei como teve espaço para nós entrarmos, porque... era muita gente. Imagina naquela época, em 87, tu vendo os teus ídolos, né? Imaginando eles tocando. Foi muito bom, e eu acho que foi um presente de aniversário, porque um dia antes, na sexta-feira, eu estava de aniversário. Então, eu me deram esse presente maravilhoso, que foi entrar no show do The Cure. Isso aí que se chama de pé quente, né? Então, essas são as pérolas, né, que a gente
tem aí na música, então, como tu bem falasse, né, a música já faz parte bastante da minha vida, né, gosto muito, né, e lá, há uns tempo atrás, bem tempo atrás aí, eu fundei também outra banda, a S. James, né, então, e depois, com o tempo, a gente tem uma amizade muito grande aqui com um grupo de amigos, Sandro Jung, Cristiano, Negão, né, o João, Batelão, Pipi, então, vários colegas e amigos, né, então a gente, na época, a gente sentiu falta, né, de uma coisa, de se mexer, de fazer uma festa, né, que contraísse os nossos amigos, né, então, para isso, a gente foi para, sempre tem que ter um bar, né, a gente foi para o bar do Paulo, para quem conhece ali Encharqueadas, né, o bar do Paulo começou a desenvolver, a ter várias ideias, o que, que a gente poderia fazer para mexer com esse lado, né, que a gente pudesse trazer os nossos amigos também para fazer uma festa, né, e aí foi quando a gente teve a ideia. O único moreno, vamos dizer assim, que estava na mesa era o Negão Cristiano, né, e a gente tinha que montar, bolar um nome para essa festa, né, e essa, então o nome começou do Black, né, o único Black, a festa, tá, mas festa, como assim a festa? Não, tem que reunir os amigos, então tá, então o nome Black, tá, o que que é então? The Black, o que nós somos aqui, amigos? The Black Friends, né, então aí surgiu o nome da festa, né, essa festa, ela tinha um endereço em Arroio dos Ratos, lá perto do Arroio, né, no sítio do Alemão. E aí, a gente começou a escrever uma letra, né, uma letra do que isso significava para nós, né. E então, na época, eu e o Sandro, eu tocava um pouco, arranhava um pouco de violão, né, a gente começou a fazer essa música no violão, eu e ele, né, até a gente encontrar o Vitor Hugo, nosso amigo baterista Vitor Hugo, né, quando nós entramos no estúdio dele, né, a gente viu aquela bateria, foi à primeira vista, né, foi ali começou a surgir, então, a banda The Black Friends, né, então, a gente pode notar que esse show aí foi no clubinho, foi quando nós fizemos o primeiro show com a Vossa Excelência Chocolate no vocal, né, me lembro como fosse hoje, nós tocando RPM, eu, o Sandro e o Vitor Hugo, o Hugo, né, e tu entra porta adentro do estúdio, e simplesmente falou assim, gurizada, vocês querem que eu toque, que eu cante? Aí nós se olhamos, pô, acho que vai ser uma boa, né? Nós temos um vocalista, né? E a partir dali, tu começou a fazer parte, literalmente, da The Black Friends. Cara, sabe, né, que eu me lembro. Né? Então, esse aí foi o primeiro show que a gente fez. Esse ensaio, né, aí. Ali no... Eu cheguei lá e você estava ensaiando, mas aí tinha, né, essa... Aí o negócio, pá, não tinha vocal. Mas, cara, eu quebro o galho pra vocês pra ensaiar, né? Pra vocês não ficar parado. E aí, a partir dali, está, então tá. Tal dia nós temos show. Eu falei, mas como assim, né, cara? Tô só quebrando o galho, tô só fazendo aqui um... Eu me lembro dessa festa. É. Que eu tinha uma festa no clubinho. É, eu tinha uma festa no quiosque e ia rolar a festa dos The Black ali na, onde era Sunday, né? Então foi meio corrido, eu ia um pouquinho na festa, botava som, voltava um pouquinho, cantava um pouquinho, ia lá. Foi legal, cara. É, foi ao nosso estilo, né? Ao nosso estilo, Chocolate. Então,
A gente sempre brinca com o Sandro, né? O Sandro é muito, muito moleque, né? Então a gente relembra que teve um ano, acho que foi o primeiro ano, foram 11 apresentações, imagina só, 11. Turnê. Né? Uma coisa que foi de brincadeira, a coisa foi espalhando, foi indo, né? E a gente foi adquirindo um pouquinho mais de confiança, né? E nesse caso aí, foi ali na GKN, o 11º festa dos The Black, da turma, né? E a gente foi convidado a tocar, né? Fomos convidados a tocar na festa dos The Black, né? Então essa aí foi outra apresentação que a gente teve também, né? Foi muito bom, bastante gente, né, naquela ocasião. Muito legal foi a festa. É, muitos parabéns, muito... Os Black foram muito elogiados assim, aquela noite. O entusiasmo, né? do público assim, assistindo, né? Foi bem bacana assim, a receptividade que a gente teve, né? Não, a estratégia então, boa era muito, bebida bacana, liberada, né? Daí mesmo. Eu depois... elogiar a banda era fácil, né? Ah, sim, isso. Aí foi a varreta. Cara, mas tu sabe que assim, ó, falando então, dos Black, essa ideia de vocês, assim, de ter uma turma, né, porque, que nem a gente já falou várias vezes, o pessoal da nossa faixa etária, né, fica meio restrito, né, porque hoje os, como é que eu vou dizer assim, os gostos musicais são outros, né? A mídia rola um outro tipo de música, né? Então, que nem o nosso amigo, o Barraca, né? Da Instale já aí, de Charqueadas. O Barraca, eles também têm o pessoal da Coab, que eles fazem, né? A festa deles lá, anos 80 e 90, né? Do pessoal da Coab, pessoal que se criou junto, né? Que é dessa faixa etária, dos 40 aos 50, digamos, né? E, cara, é uma festa fantástica, que nem a festa dos Black, né? Já é uma festa com público garantido, né? O pessoal se reúne, se revê, né? Então, é bacana, essa ideia aí é top, né? Tomara que passe tudo isso aí para voltar, né? A reunião dos The Black, né? O pessoal da Coab e assim por diante, né? É, isso aí. Esse aí foi outro show que nós fizemos, também foi ali na GKN, e ali foi do Lobo Solito. Ah, é verdade. Se não me falha a memória, também fomos convidados para fazer essa apresentação para eles, né, para eles dançar um pouco. Então foi à tarde, né, foi meio-dia, né, então a gente também teve o prazer de tocar para eles também, né. É verdade. Então estava muito bacana também, tudo perfeito. Ah. E aí foi para onde eu acho que a banda estourou, né? Ah, cara. Literalmente, né? Ver. Aí nós abrimos o show pro Ataque Colorado, ali no sindicato dos metalúrgicos, exatamente. Né? A gente teve o prazer de conhecer o pessoal da Maria do Relento, né? Uns músicos excepcionais, né? Muito atenciosos, carinhosos, assim, com os fãs, né? E foi muito, muito divertido esse show aí também que a gente fez, né? Foi muito bacana, bastante gente na ocasião, né? Cara, eu me lembro que tava lotado, né, o sindicato. E, claro, festa do consulado do Inter. Exato. E eu, o único gremista. Gremista, isso aí. Exatamente. Eu me lembro quando os caras descobriram ali, né, que eu era gremista, eu tava lá em cima da arquibancada, quietinho, né, como quem não quer nada. Isso. E aí tinha uma música lá que eles cantavam, né, e falavam não sei o quê, tipo, essa hora eu não posso falar, né, mas era não sei o quê, um puto tricolor e apontava assim, né. Todo ginásio apontava pra mim. É. Deus, pá! Mas eu sempre disse, cara. Tu foi o farol. Eu sempre fui o gremista mais colorado, porque a gente tocou várias festas, né, no consulado.
Eu botei som para, acho que quase todos os eventos do consulado do Inter. É, então, eu me considero o gremista mais colorado. Aqui até, aproveitando o Paulo Speck, que está ao vivo aí, ó, meu vizinho colorado aí, viu, Paulo Speck? Eu sou o gremista mais colorado, tem o Bochecha também, meu vizinho aqui. Tô cercado. Sim. Né? Então, como tu comentasse ali, né, Chocolate, também exercitando um pouco da escrita também, né? Então, a gente já fez algumas canções aí, que elas já estão registradas, né? E também agradecer muito obrigado pelas pessoas também que passaram pelo vocal, né, da The Black, né, o Dio, né, o Diego Geller, né, então nosso muito obrigado pelas pessoas que passaram pela The Black, fizeram um espaço ali, né, então o guitarrista também, o Marcelo Lopes, o Marcelão, né? Então a gente foi trocando, fazendo um rodízio ali, porque a banda foi indo, né? Foi indo, foi pegando tarimbo, experiência, né? E hoje a The Black, ela literalmente ela não terminou, ela está adormecida, né? A banda. E hoje eu faço parte da Open Road, que é essa camisa aqui, né? Que eu tô com ela com o logotipo da banda, que é o Vitor Hugo na bateria, eu no baixo, o Ricardo na guitarra e o Gil retornando agora para Open Road nos Olha vocais. Aí. Né? Então a gente está terminando aí, esperando terminar todo esse, né, toda essa pandemia, esperar dar uma acalmada para retomar os trabalhos com todo afinco aí para a gente fazer um som aí para o pessoal que legal, gosta. Legal, o time é forte, né? E o Hugo sempre o fiel escudeiro. É, o timezinho. Vamos lá, né? Show de bola. Cara, tu sabe que a gente tinha comentado da música, né? De rodar a música aqui. Tu, se tá preparado, pois é, deixa eu ver se está preparado aqui. Ver se a gente consegue rodar para o pessoal conhecer um pouquinho então do trabalho da Open Road. A palhinha. Também tem uma festa muito bacana que eu sonorizei, né? Lá foi baita show. Isso. E foi aniversário da Carla, né? Foi 15 anos, né? Eu acho que foi. Foi. Isso. Foi. Uhum. Vamos ver se a gente consegue rodar uma palhinha. O meu também, meu agradecimento especial também pro Bruno Maffissoni, também muito parceiro, companheiro também de letra aí minha, né? Nessa caminhada aí. Então... Olha o pessoal daí, o Bruninho, o Rude, eles já estão escalados aí para vir bater um papo aí essa da Casa da Música, exatamente. Olha, mandar um abraço aí, ó, pro o Rogério, Márcio Souza, GG, Sol Diniz, Débora Henriquesson, um grande abraço, minha prima, minha irmã também está assistindo, Silvia Letícia, Gilson Pedreira, Miriam Buchaim, Luciano de Souza Carvalho, Sandro Jung, Luiz Gustavo Wolf, olha aí, abração para todos aí. Vamos ver se a gente consegue então rodar a música do Álvaro. Tá banda, isso aí. Tá banda.
E no vocal aqui é o Bruninho. Vocal é o Bruninho. Ah, Bruninho. Essa aí é o homem sábio. Como é que conta para nós um pouquinho da história dessa letra aí? Pois então, essa letra aí, ela é bem subjetiva, né? Na verdade, ela é fala de um cara, né? Que ele tá passando por um momento muito difícil, né? Então, aonde ele encontra, né, os entorpecentes aí para acalentar a vida dele, né? Então, fala ali que até no café, né? Enfim, todas as coisas voltam para esse fim, né? Então, ele pede depois ali desculpa ou um perdão para as coisas que ele não fez, né? Então, é uma letra, assim, que ela está bem subjetivo, o entendimento dela, né? Então, é o homem sábio. Show de bola. Né? Aí, ó, Ademir Aires Correia, conhece? É por aí. Grande toco aí, ó. Bem estar presente. Ah, hoje está bonito de ver aí, hein? Legal. Álvaro, então, eu quero agradecer. Prestigiando aí agradecer o portal aí cultural. Isso aí que tu comentou a respeito da música, né? Do teu trabalho. Que infelizmente nosso tempo é curto, né? Então a gente vai bater um papo agora com a Ana aí. A Ana vai falar um pouquinho também do trabalho dela, né? Que vem acontecendo na vida dela e como ela vem tocando a alma das pessoas, né? Então vamos dar as boas-vindas oficialmente agora para a Ana. Uma musiquinha. Oi. As histórias que estão acontecendo. Mas tem uma história que é determinante para a nossa vida. Que é a história que nós estamos aqui dentro, tempo, que é a nossa história. E aí eu pergunto, que história você está escrevendo? Como você quer ser lembrada? Para mim é uma honra estar aqui agora compartilhando um pouco da minha história profissional. Pode tirar mais um. Minha paixão sempre foi trabalhar com desenvolvimento humano. Em 89, eu ingressei na faculdade para fazer o curso de psicologia. E quando eu me formei, eu comecei a trabalhar na área clínica.
depois de alguns anos trabalhando na área clínica, eu me especializei em psicologia clínica, com ênfase em técnicas integradas, porque eu sempre sentia dentro de mim assim, que faltava algo a mais. E depois, né, dessa especialização, aconteceu uma formação que eu fiz, que foi um divisor de águas na minha vida. Em 2014, eu realizei uma formação em coaching, onde coaching é um processo que visa elevar resultados na vida das pessoas. E nessa formação, eu tive a oportunidade de aprender as técnicas vivenciando um processo. E aí foi um divisor de águas na minha vida, porque eu consegui romper com algumas crenças limitantes, consegui estabelecer metas para o meu futuro. E aí, nessa formação, eu percebi que eu tinha que tocar mais almas, que eu tinha que sair de dentro do meu consultório, que eu tinha uma missão que ia além do consultório. E aí foi quando eu idealizei o programa Educação e Ser, porque eu tenho uma admiração imensa e honro muito a profissão dos professores. Porque se hoje eu estou aqui, é porque na vida eu tive grandes mestres. E aí eu criei um projeto piloto com a escola Horácio Prates, e a gente começou. E deu certo, né? Porque o objetivo desse projeto era poder atingir os professores, os educadores, fortalecer os educadores, e deu certo, né? Deu certo porque eu acabei percorrendo toda a região com palestras, aberturas de ano letivo, encerramentos de ano letivo. Essa foto que está aparecendo foi a abertura do ano letivo aqui em Charqueadas, na ISMED. E as minhas palestras, os meus momentos com seres de luz, são sempre palestras onde eu sempre proponho uma atividade, algo que toque nas pessoas, que toque a alma das pessoas. Porque, como eu trouxe lá no início, nós somos seres emocionais. A gente sempre sente em primeiro lugar. E quando a gente sente, parece que mexe, né? Desacomoda, né? E eu sou muito vibrante nisso, né? Sou muito intensa nisso, de oportunizar esses momentos. Aí também, a partir disso, né, eu criei também um programa que é o Adolescer, que é um programa voltado também nas escolas, mas para a esfera da educação, oportunizando levar para os adolescentes falas sobre valores, amor ao próximo, futuro, carreira. Então, são temas diversos, né? De acordo com a demanda da escola, eu preparo material e levo para eles. Porque eu penso que o autoconhecimento, ele é algo assim infinito. A gente sempre, sempre tem algo a aprender. E quando a gente entra nesse movimento do autoconhecimento, a gente não consegue parar mais. Não consegue. E eu agora, no ano passado, né, eu vi, na minha vida, né, apareceu uma curva bem longa, né, uma curva. Em junho do ano passado, né, eu recebi um diagnóstico que eu estava com carcinoma, e isso foi algo assim que mexeu demais comigo, né, porque eu fiz, muitas vezes eu fiz o questionamento, né, por quê? Por que comigo? Por que comigo? Por que que isso está acontecendo comigo? E de repente eu tive um insight, que a pergunta tinha que ser: para quê? A serviço do que isso está acontecendo comigo? E aí eu resolvi viver isso, viver, honrar isso que estava acontecendo comigo, abrir a minha mente
para os aprendizados do que esse capítulo da minha história ia me trazer. E me trouxe muitos aprendizados, muitos, muitos, muitos. Mas, em 2016, eu realizei outra formação em São Paulo. Eu viajei para São Paulo para ficar uma semana em imersão, para realizar uma formação onde eu iria receber o título de Head Trainer. Quando eu fui para essa formação, eu imaginei que eu ia chegar lá, que eu ia sentar, ia receber muita teoria, porque era uma semana de formação. Para minha surpresa, eu recebi teoria, mas eu vivenciei todas as técnicas que eu aprendi e todas as vivências. E aquilo tocou de uma maneira tão profunda o meu ser, aonde eu pude ressignificar marcas que eu tinha aqui dentro de mim. Porque nós temos o passado, o presente e o futuro. Neurofisiologicamente, a gente só consegue respirar no presente. É o único tempo que nos pertence. Quando a gente olha para o nosso passado e traz as memórias boas ou as memórias traumáticas, o único poder que a gente tem é de dar um novo sentido àquilo. Quando a gente olha para o futuro também, a gente não tem o poder de chegar no futuro. Eu não consigo respirar até o futuro. Mas eu posso olhar para o meu futuro e estabelecer metas, objetivos. E lá no IFT, onde eu estava fazendo a minha formação, eu pude ressignificar muitas marcas que estavam aqui dentro de mim em relação a coisas que eu já tinha vivenciado. E pude olhar para o meu futuro e estabelecer a meta de que quando eu voltasse para cá, eu ia criar um treinamento de inteligência emocional. E daí nasceu o Eu Acredito, porque eu passei a acreditar mais em mim. O Eu Acredito é um treinamento onde a gente trabalha as emoções básicas do ser humano, onde a gente faz um passeio mágico dentro da história de vida da pessoa, onde eu me sinto muito honrada de conduzir as pessoas nesse passeio. Essa foto aí, eu não me recordo bem de qual edição que é. Eu acho que foi da quinta, eu acho, né? Quinta ou sexta? Acho que é da quinta. Seis edições, né? É um treinamento, assim, onde as pessoas entram em contato com as emoções, eles vivenciam de fato as emoções de alegria, de tristeza, de medo, de raiva, de empoderamento, né? E eu acredito muito, assim, que as pessoas saiam, eles entram de uma maneira no treinamento e saiam de outra maneira. O treinamento ele acontece durante o dia todo, né? E durante esse dia, assim, as pessoas nem sentem o tempo passar. O Chocolate já participou de uma edição. Podia comentar um pouquinho, assim, Choco, como é que foi para ti vivenciar o Eu Acredito? Eu tive assim o prazer, né, de participar da quarta edição. A minha filha Roberta também participou, né, de uma outra edição. A minha irmã também participou de uma, acho que foi daquela ali da quinta edição, né? E com certeza, né, tudo que tu falou aí é muito mais, né? A gente vivenciando, só vivenciando mesmo, não tem como a gente explicar, né, tanto o sentimento quanto a evolução. Do autoconhecimento, né, é fantástico, né? Tem o pessoal aqui que está comentando aqui no tal conosco aí que fizeram também, né, eu acho, o curso, né, a Kelly, a Ellen, né, esse aí eu me lembro que fizeram o curso, né, que estão ao vivo conosco aí. E realmente, até tem uma, eu separei uma fotinho aqui, na verdade duas, né, de dois momentos fantásticos, né, que eu
Me tocou muito. E deixa eu ver onde é que tá aqui. Essa aqui que o nosso modelo aí é o Álvaro, né? O Severino. Né? Que a gente fala um pouquinho para nós aí, que a gente comenta bastante, né? Que a gente tem, sim, uma mente brilhante, né? A gente tem essa mente brilhante, a gente tem pensamentos que são nossos e que na vida, como eu falei, né, quando eu descobri o diagnóstico do câncer, né, como eu falei da curva, para mim foi uma pedra gigante que se parou na minha frente e que a minha vida virou de cabeça para baixo. Eu precisei me isolar, eu me afastei do meu trabalho, que é uma das minhas paixões. Eu fiquei só em casa, porque era preciso ficar só em casa. E nesse ficar só em casa, eu comecei a utilizar os meus pensamentos, né, a minha mente, me nutrindo de pensamentos fortalecedores, me nutrindo daquilo que eu queria. Eu sabia onde eu queria chegar, eu queria conquistar, eu queria me curar. Então, para isso, eu tinha que ultrapassar essa pedra. E que de forma eu ia ultrapassar essa pedra? Me apoiando nos amigos, me apoiando na família. Eu me tornei, então, uma barra de ferro, né? Barra de ferro não enverga. Lembra o chocolate? Isso aí marcou muito, né? Barra de ferro não enverga. Que nem aqui o Álvaro, essa foto aí que tá aparecendo, né? Poxa, oi, fala. Pois é, o Severino. Cara, isso aí é tu ter também a confiança, né? Saber confiar nas pessoas, tu aprender, né, a confiar nas pessoas é muito importante. É isso aí. E tem uma outra fotinha aqui também, que essa foto aqui, eu acho ela linda. Isso aí foi no final, né, do... Linda mesmo. Do treinamento, já. É. Momento muito especial, muito especial mesmo. E aí é, de novo, né, só quem participou para saber, né, do que acontece, das emoções, né, o que a gente vivencia, o que a gente evolui, o que a gente aprende, né? Muito bacana. Abraço coração com coração, né? Eu me lembro, assim, desse abraço, né, que a gente se deu lá em volta da fogueira. A fogueira é uma outra vivência que tem, né, que é muito simbólico, né, porque o fogo é energia em movimento, né. O fogo, né, assim como ele tem o poder de destruir, né, assim como ele tem o poder de queimar aquilo que a gente não quer mais para a vida da gente, ele também ilumina o nosso caminho para o novo, né? E cada abraço, né, que eu sinto no Eu Acredito dos participantes são abraços curadores. Porque eu penso que Deus, as forças do universo, eles colocam na vida da gente, no momento certo, as pessoas certas. E sempre tem um propósito para isso. É um propósito de evolução, é um propósito de aprendizado. É uma coisa assim muito fantástica. Eu não vejo a hora
fazer a sétima edição do Eu Acredito e fazer a parte 2 do Eu Acredito para quem já vivenciou. Aqui, ó, já estou cheio já de tem ideias. Tem gente aqui, ó, o Márcio, dizendo que, independente de quando for, ele já está inscrito para a sétima edição. Ó. Beleza, vai ser uma honra, uma honra. E o Severino, né, que o Álvaro fala, o Álvaro sempre foi um grande incentivador, um grande parceiro, né, ele sempre me apoiou nesses cursos todos que eu fiz, né, porque são cursos que eu fico fora de casa, às vezes uma, duas semanas, né, em imersão. Quando eu fiz também a formação em renascimento, e sempre me apoiou, sempre esteve do meu lado, e ele, nesse momento, e aí teve um momento lá numa das edições do Eu Acredito, porque o Álvaro, ele cuida da parte da sonorização, do treinamento, da montagem dos materiais. E aí teve uma edição que eles chamaram ele, ô Severino, tu faz bem feito. Faz bem feito, isso, tu aquilo. E aí apelidaram ele de Severino. E o Álvaro, assim, então, ele sempre me apoiou, né, em todos os meus projetos, né, sempre do meu lado, me incentivando. Eu acho que tem uma fotinho nossa aí, né, minha e do Álvaro. Você preparou? Vamos ver a fotinho. Uma boa noite aí para as pessoas que estão assistindo o segundo portal da cultura. E já imediatamente já dando os parabéns para o nosso colega e amigo Chocolate pela brilhante iniciativa do projeto, né? E que vai proporcionar a ter vários gêneros e outras atividades também no ar. Então a minha missão hoje aqui é falar sobre uma pessoa, a Ana Carla, é minha esposa, né? Me sinto feliz, muito feliz, casado com ela. É uma pessoa muito boa, generosa, é uma pessoa carinhosa, é uma pessoa que tira de si para acalentar a outra, né? Como profissional, é o objetivo dela, é a missão dela aqui, né? Por isso que eu digo às vezes que os pacientes são mais do que pacientes, né? Ela cuida muito mais, né? Então ela se torna assim uma pessoa que ela é espontânea, é o jeito dela, o jeitinho dela, né? Então ela cativa, ela enche, ela preenche. Então eu só tenho a agradecer por ter uma pessoa do meu lado com essa estrutura e com esse carinho de humanização, né? Porque a gente está precisando muito, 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 muito mesmo dessa união, dessa humanização, né? Então ela preenche esses pré-requisitos tranquilo. É uma profissional que veio estudando, veio galgando, né, com seus próprios passos, e tá na linha de frente também, né? Então a gente passa momentos um mar um pouco agitado, né, mas como um casal a gente sabe superar, né? Um dá o ombro para o outro e a gente segue a vida. Então, meu amor, um beijo para ti, muito sucesso, muito sucesso. Te garanto que vamos viver muito, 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 muitos anos de vida, vamos envelhecer juntinhos, porque eu te amo muito, tá?
Então, parabéns, essa homenagem é para ti. É, segue o teu coração, segue o teu objetivo, sabe, a tua missão aqui na Terra, que é ajudar, é humanizar as pessoas. Tá bom, meu amor? Te amo muito. Um beijo. Ah, obrigado. Muito obrigado. Merece, yeah. Merece. Obrigado. Nós temos um outro recadinho aí. Yeah. Não sei se você quer comentar alguma coisa, se quer comentar depois, mas tem um outro recadinho para ti. Ah, pode ser. Oi, Ana Carla, tudo bem? É um prazer enorme estar podendo participar dessa live. Vim aqui expressar toda a minha gratidão e a minha admiração que eu tenho por ti, pela minha irmã, pela mãe, pela tia, pela Dinda que tu é. Tu é uma das minhas referências de vida, aonde eu procuro estar sempre me espelhando para que eu consiga me desenvolver cada dia mais. Né? Tenho muito orgulho da profissional com que tu se tornou ao longo desses anos. Isso é fruto do teu trabalho, dos teus estudos, da tua dedicação e principalmente pela essa busca incansável desse desenvolvimento que tu tá sempre correndo atrás. Te agradeço por tudo. Quero que tu saibas que tu pode contar comigo para tudo que tu precisar, porque eu conto sempre contigo. Fica com Deus, um beijo no coração, se cuida, que quando essa pandemia passar, nós vamos voltar a nos encontrarmos e a celebrar a vida. Um beijo grande no teu coração. Beijo. Ah. Ah, vai me matar o chocolate. Haja coração. Ah, eu vou te prometer então coração. Que falta pouco, tá? Segura aí, ó. Então, tá, vamos lá. Tá sob controle. Severino. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus pela oportunidade de ser tua irmã, por tudo que nós percorremos durante todo esse nosso percurso de vida. E eu desejo que esse novo ciclo que se inicia seja um ciclo de muita luz, de muita positividade, seja leve, de transformação, de autocuidado, e que tu possa ser girassol na vida de muitas pessoas. Eu te admiro muito pela profissional que tu te tornou, pela pessoa que tu é. Sabe que tu pode contar sempre comigo. E eu te amo muito. Um beijão. E logo nós vamos poder se abraçar de novo. Até breve. Olha, eu nem vou comentar nada que tu já sabe, né? Ah. Os olhinhos aqui já estão... Alimentou a minha alma. Ah, tá, então tá. Agora sim, só mais um. Tá? Vamos ver se tu conhece essa pessoa aí. Agora o final. Cara, estamos aqui para dizer o quanto eu te amo, o quanto te admiro. Esse ano que passou foi um ano muito difícil. E tu provaste ser uma grande guerreira. Foi um ano difícil, mas graças a Deus a gente conseguiu superar todos os desafios que a vida nos apresentou. Sabe que sempre pode contar comigo e te amo demais. Te amo, admiro muito. Fica com Deus e te cuida sempre. É, faltou só a foto do meu amigo Chimarrão. Tchau. É, estamos infelizmente chegando
ao final do nosso bate-papo aqui, né, dar uma respirada aqui para ver se a gente consegue encerrar, né? Eu quero agradecer a todos que participaram aí, né? A família, que eu admiro muito, sempre admirei muito, né? Grandes amigos. Tempos que a gente não se encontra, né? Como todos aí, né? Que a gente está vivendo essa situação um pouquinho diferente, né? Mas acredito que já esteja mais próximo agora de voltar a nos reencontrarmos pessoalmente, né? E conseguir, quem sabe, dar um abraço, né? De coração com coração aí. Que mais pessoal comentando bastante aqui, participando, né? Agradecer o pessoal também, né? Espero que tenha sido um bate-papo bacana, né? Proveitoso, de que a gente tenha conseguido tocar o teu coração, né? Que tu merece, esse casal, vocês merecem, né? Com certeza. Grande abraço pro Cauê também, grande parceiro, né? E deixar com vocês aí a palavra para um encerramento bacana, deixar uma mensagem para o pessoal. Bom, né, assim, tocou profundamente a minha alma. Eu queria falar sobre os faróis. O farol, né, antigamente, ele existia, né, para iluminar os navios nas tempestades, nas chuvas, nos nevoeiros, para iluminar o caminho deles. E na minha vida, eu tenho muitos faróis. Foi um grande farol que eu vivenciei no meu tratamento, iluminou o caminho, eu muito a minha filha, os meus amigos do meu acredito, todos fizeram parte desse processo meu. Os meus clientes iluminaram o meu caminho. Porque a gente tem sombra e luz. E eu fiquei muitos momentos na sombra durante esses meses todos. Eu busquei a luz quando eu recebi a mensagem de carinho. Então, minha eterna gratidão a todos vocês. O amor, todos vocês fazem parte do meu processo de cura, porque eu recebo muito amor. E em breve, vou estar em consultório, fazendo a próxima edição do Eu Acredito, no hospital, seguindo a minha missão. Reencontrando todos os amigos. E muito, muito obrigado, Chocolate, por essa oportunidade. Tem um lugar muito especial no meu coração. Eu que só tenho a agradecer. Grandes momentos que a gente já passou aí, né, com os The Black, uns treinamentos, né? Participei de sonorizando, né? Muitos treinamentos, muitas palestras, né? Ah, sempre muito bom, sempre muito gratificante, né? Escutar as tuas palavras, né? Então, quem te conhece sabe, né? Essa pessoa que tu é, né?
Gratidão. Gratidão a vocês, né, ao teu trabalho que tu tem feito, tocado a alma de muitas pessoas e que continue assim, né, por muitos e muitos anos. E o Alvinho, né, que continue compondo, tocando, né, se divertindo aí, que isso aí é uma terapia, que nem a gente fala, né? Vida longa a Off-Road, aos Black e a tudo mais que vier pela frente aí, né? Agradecer mais uma vez, então, o pessoal de casa aí nos acompanhando, né? Espero que tenham gostado do nosso bate-papo, né? E já quero aqui, ó, de antemão, deixar, mostrar para vocês, já apresentar para vocês o nosso próximo convidado da semana que vem, então. Pedir para o pessoal se inscrever lá, curtir, né, a nossa página Anjo Negro, compartilhar, os bate-papos estão lá na página, né, a gente está colocando também no canal do YouTube, que é Chocolate Anjo Negro. Vamos, então, fomentar, né, a nossa cultura, as coisas boas que tem na nossa cidade, no nosso município. E o nosso próximo convidado, não sei se o pessoal conhece, né, cara? Espero que conheçam, né? Porque é um cara aí que tá na música, é uma lenda, né? Tá na música aí já há 38 anos. Então, durante 15 anos, como professor de música, né, já tocou em várias bandas, eu já tive o prazer de tocar também. Esse cara, fenômeno. Quem será? Quem será? André Sam Miller. Então, músico, professor, guitarrista, baixista, compositor. Né? Já tocou em várias bandas aí, Intocáveis, Alcatraz, Swing Brasil, Drums, Tia Rasta, Carbofônicos, Poeira da Estrada, Hardest. É, tem várias composições próprias, então é uma lenda, né? Formou muitos músicos, incentivou e continua incentivando muitos outros. Então, Sam Miller é o nosso convidado da semana que vem, no mesmo bate-canal, mesmo bate-horário, né? Às 9 horas. E antes de me despedir de vocês oficialmente, eu quero, né, lembrar o pessoal, então, dos nossos apoiadores. Marcelo Barraca, com a Stale Já, né, a unidade de charqueadas. Então, peça seu orçamento, isso aqui para energia solar, né, energia sustentável, autovoltaica. Além da economia de 95% na sua conta de luz, valoriza o seu imóvel em até 20%. Então, é um investimento que se paga, literalmente se paga. Nosso outro apoiador, Borba, né? Kleber Borba, do Boteco do Borba. Quem não conhece, por favor, conheça os hambúrgueres do Borba, que, olha, vai se arrepender de não ter conhecido antes. Então, peça a sua tele, pelo fone 999479269. Siga nas redes sociais, né, Boteco do Borba. E temos um novo apoiador também, que é daqui da terrinha. Então, vamos apoiar o nosso comércio local, Puro Suco Natural, do nosso amigo Daniel Moroz e da Fran. Então, suco 100% fruta, pasteurizado. Acompanhe também nas redes sociais aí, Instagram Puro Suco Natural. Então, mais uma vez, muito obrigado a vocês por ter disponibilizado, né, um tempinho nessa noite. Na verdade, algumas noites, né, que a gente já vem tratando isso aí, né, fazendo algumas algumas experiências aí. É, mas eu acho que foi bacana, né? Valeu. Muito legal. Valeu muito esse bate-papo. Espero que tenhamos atingido o objetivo de tocar a alma de algumas pessoas, né?
Aí, o GG, né? Então já está confirmado na sétima edição. E o pessoal que participou, que bateu um papo Legal. conosco aí, que fez os seus comentários, mandou abraço, né? Um muito obrigado. Espero todos na terça-feira que vem, né? E vamos fomentar a nossa cultura, vamos fomentar o que está acontecendo de bom no nosso município, né? Curtam a página da Anjo Negro, compartilhem essa ideia. O Portal Cultural, então, está na sua segunda edição. E, a princípio, a segunda edição são 3 meses, né? Com personalidades aí da nossa região, do município. Então, estamos terça-feira que vem novamente aí. E muito obrigado de coração a vocês, né? E mais uma vez a todos. Estiveram conosco até agora. Já estamos passando, né? Passa muito rápido e com certeza ficou o gostinho, né? Do quero mais, né? Não sei se vocês querem dar o último recadinho, o último abraço aí para alguém. Chocolate. Manifestar assim o nosso prazer de ter participado e uma figura ilustre que tu é, né? A todos também que participaram, mandando mensagens, mandando carinho, obrigado, né? Então, desejar a todos assim uma boa noite de sono, né? Principalmente, e que a gente fique em paz, fique de bem consigo mesmo, né? Então, acho que todos nós estamos de parabéns, né? Por ter participado, por ter realizado mais um evento com É isso sucesso. aí. Tá, e vida longa ao portal. E assim seja. Só um recadinho. Lembrem sempre de nunca esquecer que o autoconhecimento é uma das ferramentas mais poderosas no desenvolvimento humano. Que quanto mais a gente se conhece, mais a gente se cura, mais a gente se fortalece e resultados muito mais positivos a gente tem na vida. É verdade. Beijo. Então tá, uma boa noite a todos. Muito obrigado e até terça que vem.